A igreja que vai subir, ela não está sendo preparada, ela está pronta. Porque o arrebatamento, ele vive em estágio de eminência. A qualquer momento pode acontecer. Há algo profundo no arrebatamento. Eu sei que ele vai voltar, mas eu não sei quando. Por isso a ideia de estar pronto todos os dias da minha vida. Quem